fazer o levantamento e o Felipe Roque salva. Aqui em cima do Maurício Borges. O Bruninho ajeita pro Felipe Roque. O João Rafael, Felipe Roque afunda pro Taubaté. Chutar aqui pra Escobar, parando no Felipe Roque. Antes tem aula de bloqueio do Felipe Roque. No manchetão pro Lazo. Felipe Roque. Pesado, né? Peso pesado. Sexto ponto do Taubaté. Saque do Roque, hein? Ponto de saque do Felipe Roque. Pra cima, Bruno. Invertendo. Roque! Felipe Roque na paralela. Ataque com ele, o cara da bola do desafogo. Felipe Roque. Contra Felipe Roque. Paredão! O Roque devolveu no pé do Vacari. Mas isso é um tocaço, hein? Continua no saque, Felipe Roque. Mais uma pancada e que saque! Que saque! Pancadaça, que saque do Felipe Roque! Certeiro de Felipe Roque pela entrada. No passe, Bruno. Bruno e Felipe Roque. Aí o Bruno tá cá. Bruno com Felipe Roque atacando pelo corredor. E assim é fim de fase. Felipe Roque na diagonal. Rafael, Rafa, Felipe Roque bota no chão. Vai se transformando no personagem do Taubaté, o Felipe Roque. Borges,
Felipe Rock. O Felipe Rock em 2012. Chegou tirando os espaços. Apertou mais um, tem Ace do Taubaté. E jornada no saque do Felipe Rock. Joga pro alto, Felipe Rock. Agora faz chuva, Felipe Rock. Espetacular.